Hoje eu trago para vocês um mingau que, além de gostoso, vai te ajudar a perder peso e proteger a sua saúde. E como toda receita nesse canal, não é apenas uma receita, é algo que vai te ajudar a perder peso, diminuir colesterol, diminuir açúcar no sangue, melhorar o seu funcionamento intestinal e ainda tem um aporte gigantesco de nutrientes, né? Nessa receita, só um adendo, a aveia em todas as suas formas, ela é maravilhosa e super saudável, mas o farelo de aveia, ele é rico numa fibra solúvel que a gente chama de beta-glucanas. E essas são comprovadamente, né, cientificamente comprovadas, quero dizer, capazes de diminuir a absorção de gorduras, ajudando assim positivamente no nosso colesterol e de diminuir também a absorção da glicose, evitando picos de glicose no nosso sangue. E também outro ponto das fibras, elas dão uma saciedade maior, diminuindo a nossa fome, o que também faz auxiliar mais ainda para quem estiver em processo de emagrecimento. Fora que a forma que eu vou ensinar é muito simples, muito prática e não suja nem a panela. Vem comigo. Em uma xícara, coloque uma banana em rodelas e leve ao micro-ondas por 1 minuto. Com um garfinho, misture a banana e acrescente uma colher de sopa de chocolate em pó 70% cacau. Em seguida, eu coloquei meia xícara de chá de farelo de aveia. Você pode colocar a quantia a gosto. Acrescente água quente até cobrir a aveia. E com uma colher, vá mexendo para que a água desça e hidrate o restante da aveia que está embaixo. Vai fazendo isso e acrescentando mais água. Por fim, feche a sua caneca e deixe ela aí por 10 minutos com a água quente, porque a aveia irá cozinhar desta forma. Passados 10 minutos, o seu mingau já está pronto. Olha que receita super fácil e prática, não é mesmo? Agora, com uma colher, você mistura todo o seu mingau para que os sabores da banana e do chocolate incorporem dessa forma que eu estou fazendo. Já chegamos até aqui com a nossa receita, vocês já viram que ela é bem prática e fácil, né? E o legal é que você pode adaptar colocando outras coisas na sua casa para dar uma incorporada no seu mingau. Antes de chegar ao final da nossa receita, já curte, comenta, compartilha com as amigas essa forma de fazer o mingau, porque é super bacana e prática. E você pode diversificar os ingredientes, sempre variando para não ficar na mesmice também. Fica a dica. Agora vamos finalizar essa receita. E para dar um sabor a mais, eu amo colocar um pouco de canela em pó. E uma castanha do Pará picada para ajudar na crocância. Fora que castanha do Pará é rica em selênio, um nutriente ótimo para nossa saúde, e a canela tem propriedades, além de antioxidantes, também termogênicas. Para você que quer emagrecer, fica essa dica. E está pronto o nosso mingau. Espero que vocês tenham gostado dessa receita e um beijo para vocês.